Bem, como nós dissemos hoje um programa diferente, né? Um programa em que a gente conversa com alguns parceiros, lojistas e amigos do programa via Skype, né? E eles, naturalmente, né, tiveram que se reinventar por conta aí desse período fechado, né? Com as lojas fechadas, por determinação da Justiça, por determinação da Organização Mundial de Saúde. E eu começo esse programa diferente com o amigo Alída da do grupo Caio. Tudo bem, de tudo bem, Pedro? Como vai? É diferente, Olidio. Já te entrevistei tantas vezes, mas por Skype é primeiro, né? É verdade. O mundo mudou, né? Então, você, assim como a Caio, agora atendendo os clientes de forma remota, você fazendo entrevista também de forma remota aí, é. pelo Skype. A gente tem que se reinventar, né, Walid? A gente estava conversando a respeito disso, né? O... O, a, a, a Caioa já tinha uma prática, já tinha né, esse recurso, essa ferramenta de venda à distância é, E agora, evidentemente, teve que intensificar isso Como é que tem sido a resposta do cliente, Olide? Foi bem interessante porque nós estamos em quarentena né? Então estamos preservando todos os nossos funcionários que estão em, em home office né? uh, Alguns estão de férias já né? E outros trabalhando, atendendo cliente de forma remota em casa, fazendo orçamento, eh, dando continuidade nos projetos. É um momento passageiro, agora, dia 8 de abril, eh, estamos completando 40 anos, de uma forma com eh, um desafio novo, né? que é continuar mesmo com as portas fechadas. Nós não podemos deixar a roda parar de jeito nenhum, né, Pedro? É, vocês criaram. Campanhas, promoções, descontos especiais que uh, são só nesse período em que a loja ainda tiver, por determinação, com as portas fechadas, não é? Sim, nós temos milhares de produtos à pronta entrega nas três lojas. Então a gente reforçou muito online com uma campanha bem interessante, tá? com todos os produtos com no mínimo 30% de desconto. Realmente é uma oportunidade para este momento em que as lojas estão fechadas e também se é, é um momento do cliente que está em casa aí na quarentena de repente está sentindo falta de algum produto em casa ter a oportunidade de comprar num preço único porque realmente essa campanha vai até o momento em que a gente puder reabrir as lojas é, mas olha como é que vai funcionar né as pessoas vão visitar no site eu estou colocando o site aí na tela as pessoas podem visitar no site, você falou em a partir de 30%, mas eu vi uh, produtos lá com 50%, tem produto com 70% de desconto. E, e aí, como é que faz? A pessoa uh, entra em contato com vocês via WhatsApp e aí ela, uh, vocês vão mandando fotos para que ela possa escolher cor, medida. E vocês entregam ainda nesse período de quarentena? Olha, é, a gente está é, com atendimento remoto pelo WhatsApp. A gente muitas vezes também passa para um consultor, como você vê, você está me entrevistando, eu estou aqui na loja hoje. Eu tenho que vir aqui regar as plantas, pagar as contas. É, eu não posso deixar completamente a loja abandonada. Então a gente nesse momento a gente acaba fazendo os vídeos mostrando para os clientes todos os produtos, todos, né, to, tudo que for de, de interesse do cliente. Falando do, dos descontos. Todos os produtos aí, inclusive os lançamentos 2020, com 30% de desconto, mantas, almofadas e tapetes. Aí os tapetes clássicos, que são os persas, orientais, Ziegler, os patchwork, né, os reloaded, que são os clássicos, os clássicos com uma releitura, o né, um moderno com uma releitura no clássico. E também temos algumas opções, eu tenho uma pilha de tapetes lá na minha loja do canal na, da Senador Feijó, que está com 70% de desconto são tapetes quilins indiano é, tapetes handloom feitos à mão e os nossos clientes é, pelo WhatsApp conseguem também um serviço a mais um, uma orientação em relação aos tapetes as medidas que pelo site a gente não consegue fornecer é. o, o vamos falar um pouquinho dos, dos profissionais né eu fiquei admirado porque a gente estava batendo um papo em você eu fiquei admirado que tem alguns profissionais que estão fechando o negócio, estão dando prosseguimento no projeto. Claro, a obra deu uma paradinha, né, por conta das recomendações, mas que continuam a todo vapor, né? Impressionante isso, né, Valide? Sim, Pedro. As consultas e os projetos continuam acontecendo de forma uh, praticamente normal, a gente só não está tendo a visitação deles, tá? Uh, realmente é uma turma que é muito empenhada, como eu te falei, eu, fica aqui meu agradecimento e né, o meu reconhecimento por essa turma que trabalha demais. Essa turma da área de decoração, tantos arquitetos, decoradores. Queria aproveitar também esse momento, Pedro, é, que, que eu acredito que seja muito importante a gente falar isso aí para o teu telespectador, para quem está assistindo a gente que Santos é uma praça, é uma região maravilhosa, né? a Baixada, toda a Baixada Santista. E para que isso continue desse, desse formato, a, a Santos necessita demais desse comércio. Então, tem preferência para o comércio local, para as empresas da cidade. É, vamos fazer a nossa parte. É, não cancelem, remarquem. É, não cancela em pedido joga um pouco mais para frente se for necessário renegocie a forma de pagamento mas não deixem de consumir porque é isso que vai fazer com que a nossa cidade volte ao patamar que estava e que estava num patamar crescente então de, nesse formato né, é, eu acredito que a gente consiga chegar numa normalidade em um menor tempo eu vi no site, Olídeo, eu vou colocar no ar agora, alguns tapetes, ali na faixa dos 9, 10 mil reais, que muita gente sonhava em ter em casa, né, e que efetivamente, de repente, não tinha né, capital para fazer esse investimento, e que hoje estão sendo vendidos a 2 mil reais, isso parcelado em 10 vezes. É hora da pessoa realizar o sonho também, né, Olídeo? Com certeza, é um momento aí de deixar a casa mais bonita, é... e assim são oportunidades únicas, né? Assim, passou, passou. Depois que a gente reabrir a loja, a gente vai readequar, vamos estar fazendo uma campanha sim agressiva, mas os nossos custos aumentam por conta dos nossos funcionários, entrega, etc e tal. Vamos continuar com uma campanha por mais, pelo menos, 30 dias, mas não com 30%, tá? Então, realmente vale muito a pena agora nesse momento o cliente que que puder entrar no nosso site, entrar em contato pelo WhatsApp e não perca essa oportunidade. Deixa eu te falar uma coisa agora da, que em relação à vida pessoal, Alêdi. Eu estava olhando no teu Insta, o Munir, né, rapaz, completou quatro aninhos e não pôde fazer aquela festa do jeito que ele gostaria. Como é que foi? Ele ficou muito chateado, muito desapontado? Não, para eles, para eles é tudo é farra, tendo um brigadeiro, né, e um bolo para cantar parabéns, está tudo certo. Realmente a gente sentiu muita a falta dos primos dos avós, né, dele, no caso, meus pais, os tios. Então a gente costuma reunir sempre a família, que dá em média aí 25 pessoas, pelo menos, ou seja, quando a gente não faz festa, a gente reúne aí umas 25 pessoas e canta o parabéns, mas dessa vez só foi os meus filhos, eu, a minha esposa, entendeu? E a Patrícia, que mora lá com a gente e cantou parabéns lá para ele, ele está super feliz. Que legal. Alide, manda um beijo para eles e, se Deus quiser, a gente vai ter ainda sendo muita coisa para comemorar. Muita festa para fazer, não, né, Alide? Obrigado, parabéns, viu? Que assim seja. Muito obrigado, Pedro, e sucesso sempre.